Boa tarde, eu sou o Alexandre aqui do Museu do Vinil, com mais uma vez as novidades da semana, diretor. Sim. Lembrando que o Museu do Vinil fica aqui na rua Cisplatino, número 502, no Ipiranga, de segunda a sexta das 9 às 6, de sábado das 9 às 2. Telefone 2915-8456, no Facebook Museu do Vinil. Então vamos começar a novidade das semanas, mas essa semana, sabe qual é a novidade, diretor? Qual? Vai ter festa de aniversário da loja nesse sábado, dia 3. Uau! Você quer vir ver as novidades? Tem que vir aqui, né? É verdade? Dia 3 de março, sim. Dia 3 de março, aqui no sábado, das 9 às 2 da tarde, comemoração dos 19 anos do Museu do Vinil. Uau! Vai ter as ofertas na loja, vai ter bolo. É, a gente antecipou, né? No outro vídeo eu falei que ia ser dia 10, mas dia 10 apareceu um evento que nós vamos fazer parte. Então nós antecipamos e a data certa, inclusive, exatamente no dia 3 de março de 1999, começava o Museu do Vinil. Olha que legal. 19 anos de loja. Então essa é a novidade da semana. Pra vocês não ficarem chateados, vou mostrar uns disquinhos. Ótimo. Se que bom. Me ameaçam. Com certeza. Rapidinho eu vou mostrar uns disquinhos pra vocês. Entendeu? Pra não dizer que eu não mostrei nada. Ótimo. Jeff Beck, o Ari de Nacionalzinho. Zeradão. Whitesnake, Love Hunter. Uau. Nacional, Zeradão. Tour de France do Kraftwerk, esse disco é dificinho. É, eu conheço esse disco. Nacionalzinho. Paul McCartney, no primeiro, Paul Mono, diretor. É Mono? É Mono, o Mono caiu até a etiqueta dele aqui em algum lugar. Tá. Mas é Mono o primeiro Paul. Que legal. É Mono, edição original. Rory Gallagher Blueprint, Nacionalzinho. Certo. Saxon, Solid Ball of Rock, esse disco é de 90, esse disco já é mais dificinho. Certo. Missing Piece do Gentle Giant, importadinho, bonitão. De Purple em Rock, importado em inglês, diretor. Uau, isso é bom, hein? Isso é esse inglês. É bom. Um disco raro que saiu aqui pela Sábado Som, o Lily. Tá zeradaço, esse disco é bem legal. Hard Rock, Prog, isso aqui é bem legal. E um picture dos Beatles, olha que legal, diretor. Opa. Olha que bonito aqui, ó. Opa. Ó, da Timeless, olha que bonito. Esse picture Uau. É oficial. E algumas coisinhas importadas, lacradas, novas. Opa. Só gringo. Esse daqui é uma banda só gringo. Glass Family é uma banda psicodélica, isso é novo, duplo, lacrado. Que legal. Olha que bonitão. O Fable, isso aqui é uma banda de hard rock, também o disco é duplo, lacrado, porém tem três lados gravados só. Uau. Mas é duplo. O Cargo, isso aqui é muito bom. Banda de hard rock, disco duplo, colorido, lacrado. Que legal. O Free ao vivo em 70. Várias gravações ao vivo do Free. Ó que legal isso aqui, diretor. Nossa, o disco tá zerado, hein? É, tudo coisa tá nova. Tá ótimo. O Grupo 1850, banda psicodélica holandesa. Isso aqui é bem legal. Também tá lacrado, novo. O Dalton, que é a banda hard progressiva italiana. Isso aqui também é novo, lacrado. Certo. E algumas coisas de funk soul. Aqui é o War, o primeiro disco importadão. Opa. Bonitão, primeiro disco do War. O Impressions também importado, que é a banda do Curtis Mayfield, a primeira banda dele. O Earth, Wind & Fire, o All In All também importado. E essa trilha do Jimmy Cliff dos anos 70, que isso aqui também é raro. Isso é bem legal. Então, diretor, foi uma pincelada nas novidades. Quer vir ver novidade, tem que vir aqui no sábado, dia 3. Isso aí. Eu mostrei alguma coisa para ninguém ficar bravo comigo. É isso aí, lembrando que o Museu do Vinil fica aqui na rua Cisplatina, número 502, no Ipiranga, segunda a sexta das 9 às 6, de sábado das 9 às 2, telefone 2915-8456, lembrando que sábado agora, dia 3, repetindo, diretor, é festa de aniversário do Museu de 19 anos, nesse sábado agora, dia 3. É isso aí, valeu, um abraço e tchau. Tchau.